ain't no superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. Convidada para vir nesse curso e estou gostando bastante, porque o objetivo que eu vim buscar nesse curso é que tem uma clínica e eu e minha sócia gostaríamos de profissionalizar o processo administrativo, de montagem de equipe, e a gente está no estágio de crescimento da clínica, então a gente quer realmente a profissionalização e nós estamos gostando bastante, porque é bastante objetivo e prático. Eu acredito que a gente vai ter resultados bastante satisfatórios a longo prazo, a médio prazo, acredito até. Meu nome é Carla Raquel, eu sou ortodontista, sou formada há 13 anos e de uns dois anos para cá eu senti uma necessidade de algo mais para poder estar tocando o consultório, para ter mais resultados no que eu estava fazendo. O consultório eu achei que chegou no limite, que ele não estava mais dando o que eu esperava dele, só que me faltava conhecimento para isso. Em nenhum momento eu tive alguma informação técnica ou marketing ou administrativa na faculdade. O que eu sabia era que meu marido me ajudava, porque ele é administrador. E por indicação de um amigo meu, fiquei sabendo desse curso. No curso, já no primeiro módulo, já achei ele muito prático, já pude aplicar várias modificações do consultório. Já vi bastante resultado, sou assim, meio ansiosa para colocar as coisas em prática. Tudo que o Felipe está falando, eu estou colocando em prática e estou tendo um resultado assim, fabuloso, mais do que eu esperava. E acho que vou conseguir atingir os meus objetivos pessoais e profissionais daqui a um tempo. É isso aí. Obrigada. Meu nome é Márcio, eu sou formado há 30 anos. Eu vim aqui buscar alguma coisa para resolver os meus problemas, porque eu tenho muitos bloqueios aqui na minha profissão. Apesar de 30 anos, eu ainda encontro assim, muitas coisas que me dificultam o meu relacionamento, em termos de cobrança, de uma série de coisas. E eu estou encontrando aqui as soluções. De cada passo que eu tenho feito aqui, acompanhando aquilo que é ensinado, eu tenho resolvido meus problemas, eu tenho facilitado e tenho sentido que eu vou ter uma grande mudança aqui no meu consultório. Por enquanto eu estou no segundo estágio, mas já teve uma mudança. Então eu estou achando muito legal esse curso e tenho indicado até para os colegas. Oi, meu nome é Alexandre Morita, sou especialista em dentística restauradora. Eu procurei o curso do Felipe para melhorar a parte empresarial do meu consultório. Eu estou gostando muito, por enquanto já estou colocando algumas coisas em prática, já estou sentindo melhora, tá? E acho que daqui para frente é uma crescente. E espero estar sempre crescendo e continuar, partir para o módulo 2 e estar sempre acompanhando, renovando, participando, né? A Health Marketing
trouxe para o meu consultório aquilo que a gente não aprende na faculdade. Tá? Uma oportunidade de negócio, uma oportunidade de apresentar aos nossos pacientes um tratamento mais preventivo. Ele traz para a gente inúmeros benefícios que não é ensinado em sala de aula. De forma que aumenta a nossa confiança frente ao paciente, aumenta a nossa confiança em vender um serviço. Eu conheci esse curso a partir de um convite de uma amiga que veio aqui. E eu estou gostando muito, porque está me ajudando a mudar a forma de pensar. Está transformando meu pensamento acerca de como é trabalhar como dentista, formar uma empresa com bons fundamentos, com critérios verdadeiros, né? E continuar adiante, para não estar no final assim, da minha profissão cansada ou pensando que não consegui atingir o meu objetivo como profissional. Eu sou mais de 20 anos dentista já e estou vendo agora que estou começando de novo. Então isso daí me estimula muito. Já apliquei muitas coisas no meu consultório e está dando certo. E espero que continue assim. Obrigada. Meu nome é Edilmar. Eu sou formado há 20 anos. Sou dentista há 20 anos. E estou muito satisfeito com o curso, porque me abriu uma nova visão totalmente diferente da odontologia. Uma visão que realmente eu estava precisando na minha clínica. Me fez sair daquela odontologia morna e baixa expectativa, me colocou num outro nível totalmente diferente de trabalho. Um nível que gera satisfação e uma visão bastante promissora dessa nova odontologia que eu estou aprendendo a fazer agora. E é isso. Bom, o Felipe me pediu para que eu viesse aqui fazer um depoimento. O que o curso trouxe de benefício para mim, né? E o que eu senti no consultório foi que o índice de aceitação de tratamentos com o uso da câmera foi bastante elevado, né? Os pacientes agora estão mais sensibilizados e um paciente chegou para mim e falou assim, ó, tangibiliza o que eu tenho de problema na boca. Eu tenho usado também muito a radiografia para poder ampliada, fotografada no negatoscópio para o paciente poder ver ela ampliada. Isso também tem causado uma boa impressão para a gente mostrar o problema que o paciente apresenta. Na questão administrativa, o consultório está se modificando, eu já estou sentindo a necessidade de contratação de mais um profissional para fazer clínica, para poder me dar suporte para a demanda que eu estou gerando. Então, eu acho que está sendo bastante positivo e eu espero que consiga crescer bastante mais. Obrigado, hein? Gostando desse curso que eu estou fazendo, porque era uma coisa que eu estava esperando e que nunca tinha a oportunidade de fazer. Eu acho que foi um momento oportuno. Eu estou sentindo muita mudança no consultório e eu pretendo ainda aplicar. Eu estou muito no começo, ainda tenho muita coisa para aprender. Olá, meu nome é Hugo, sou cirurgião dentista como todos vocês. E eu estou fazendo um curso aqui do Felipe, atualmente eu estou no quarto módulo. E nesses 3 meses, dos quais eu conheço o Felipe, o Thales e a Master Health, houve uma mudança muito grande na minha vida e na vida do consultório. E eu queria dizer para vocês que confiem no que ele fala, façam o que ele diz, que com certeza vocês vão conseguir sucesso profissional, sucesso pessoal e também familiar. Podem contar com o Felipe, ele dá toda a assessoria para a gente, eles estão sempre dispostos a estender a mão e tenho certeza, todos vão ser muito felizes com o curso do Felipe.